que eu tô indo aqui no centro da cidade, que vai abrir a filial aqui da Sephora. E hoje é a inauguração. E eu tô indo lá pra inauguração, pra conhecer, né? Ver o que é que tem de novidades. E vou tentar filmar um pouquinho pra vocês, tá bom? Fazer um pequeno vlog, tá bom? E é isso, aos pouquinhos eu vou mostrando a vocês. Até daqui a pouco. Então, eu tô chegando aqui onde vai ser a inauguração. Vou mostrar a entrada pra vocês. Olha como tá tudo bonitinho na entrada. Mostrar um pouco a vocês.
meninas, saí agora da Sephora. Tava um barulho, um calor terrível, né? Comprei umas coisinhas, olha, eu não queria comprar nada, te juro. Mas não resisti porque os preços estavam excelentes e tinha muita coisa muito boa, então foi ótimo. Então é isso o vlog de hoje, espero que vocês tenham gostado, dá um joinha e até os próximos vídeos. Tchau!